Hoje nós estamos realizando um dos maiores sonhos da nossa carreira. É isso. Quer cantar ao seu lado e te conhecer pessoalmente? Vocês já estão juntos há quanto tempo? Cantamos juntos, nós estamos há 10 anos. 10 anos, 10 anos. Graças a Deus. Ele, na verdade, mentira, mas virou rondonense, né, praticamente? Com certeza, eu. A minha feita está muito pequena, há 11 anos. Tem 29 anos que a gente mora aqui. Me considero rondonense, com muito orgulho. Você é nascido aqui perto, né, cara? Sou rondonense, com muito orgulho. Sou nascido aqui na cidade de Ariquemes. Eu sei que você fala pior, tá? Mas acho que eu vou tentar acompanhar mais aqui. Vamos fazer um improviso? Vamos improvisar. Vocês conhecem assim um pouco de tudo, não? Conhece? Moda de João Paulo também, ela já te conhece mais. Conhece alguma coisa do meu reino encantado? Opa, com certeza. Conhece mesmo? Opa. Será que a gente consegue cantar o meu reino encantado junto? Vamos improvisar. Vamos tentar? Vamos tentar. Vocês ajudam a gente daí ou não? Vamos lá. Thank you.
Ele gostou dos caras. Mas não gosta do cara, não. Obrigado a sua banda também, pela organização. Obrigado, eu agradeço. Sucesso, gente. Fique com seus amigueles! Sucesso. Obrigado! Mais aplausos pra eles, gente. Mais aplausos. Valeu, amigueles! Valeu, meninos. Valeu. Valeu mesmo. Eu podia cantar um trechinho daquela canção que eu gravei, que eu tenho de novela. Cadê o tom dela aí? Será que vocês lembram? Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra, seja onde for, pra falar de amor. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra, seja onde for, pra falar de amor.
pra matar a saudade da felicidade dos instantes.